mais um vídeo, deixa eu compartilhar a tela com mais um vídeo da trollagem da minha amiga, ó. Espera. Deixa eu ver na chave, não. Aqui, ó. Aquela trollagem que eu fiz. Deixa eu ver. Deixa eu passar as... Ó, da trollagem que tinha feito, não sei se vocês viram, ela mandou. Manda o número da Larissa Manoela, deu. Sim, vou mandar. Eu mandei esse número, esse é o número dela. Responde, Mari. Responde. Ó, deixa ela mandou. Oi, muito obrigada. Aqui tá dizendo que este telefone não existe. Tem certeza que é esse? Você não me deu o telefone errado, não? Daí que eu tive que falar a verdade. Dela. Mas eu não tenho ela no WhatsApp no local. E lá eu fui tentar ligar, né? E diz, este telefone não existe. Tu não me deu o número errado? Me passa o WhatsApp dela. Tá? Não só o número, me passa o WhatsApp. Tá? Ela mandou essas caras, daí eu... É porque ela falou pra mim que muitas pessoas ficam ligando pra ela. E ela botou no modo avião dela. Pergunta pra ela se ela me aceita. Deu mais. Daí eu mandei o WhatsApp, que tá errado, eu acho. Ó. Mas o WhatsApp. Minha filha, mas ela tá no modo avião, não dá pra responder. Ela que pena. E ela, ó. Não sei, quando ela me responder eu te falo contigo. Agora eu vou comer, tchau. A gente se fala na escola. Beleza? Também vou comer, tá? Tchau. Também vou comer, tá? Tchau. Fala na escola. Foi isso, o resto da conversa foi... Se minha mãe deixar, daí eu vou contigo. Porque daí talvez ela ia comigo na igreja, que ela é minha melhor amiga, né? Deu. Daí essas conversas tudo nossa, né? Então, tchau, até o próximo vídeo. Bye!